desta cabana. Uma coisa terrível foi descoberta. Aí, parceiro, duas tchutchuquinhas. A mina morde! Faz alguma coisa! Meu irmão, o que foi isso? Os anjinhos que querem adotar estão aqui. Que isso? É só para homens solteiros. Para poderem sobreviver ao isolamento extremo, as crianças criaram uma guardiã imaginária. Elas a chamavam de Mama. As crianças são uma gracinha, doutor. Vamos levá-las. Mamãe vai te proteger e nada de mal vai te acontecer. Agora, uma coisa sobrenatural está sobre. Lane Tapeador, médium profissional. Eu vou ter que levar alguns dos seus objetos pessoais. Só pra analisar se tem algum resíduo de fantasma ou demônio. Ei, isso é roubo! A minha mão tá possuída. Em 2013... Oi, estamos procurando um livro que controle espíritos do mal. Alguns livros nunca deveriam ser livros. Gort Clatur, Parada Nictor. Vocês vão morrer esta noite. Vocês vão morrer esta noite. Cara, isso tá tudo errado. Alguns momentos nunca deveriam ser gravados. Eu achei uns vídeos de segurança dos antigos donos. Você ouviu isso? Tô com medo. Lindsay, meu amor, não tem que ter medo de nada. O que vem de baixo não me atinge. E algumas portas nunca deveriam ser abertas. Não entra aí, não. Eu não entraria. Eu entro. Não entra. Quem é você pra mandar em mim? Pra não deixar ninguém entrar aqui! Todo mundo em pânico, 5. Ô, tio, demorou 4 dias pra me achar aqui na caixinha.